Olá, corceleiras e corceleiros, tudo bom com vocês? Gabriel aqui na área, canal O Corceleiro. E o vídeo de hoje eu vou mostrar a nossa perua favorita do canal, a Belina. E a Belina do Corcel 2. Lindíssimo exemplar do Volney. Agradeço o Volney aí pela disponibilidade. É uma Belina 1982, modelo L, que era um modelo intermediário ali, né? Não era nem o mais luxo, nem o mais simples. E ela é na cor verde Astor Metálico. Uma bonita cor desse ano, hein, de 82. E esse vídeo foi gravado no encontro domingo no parque, que é realizado aqui em Curitiba, no Parque Barigui, pelas manhãs, né, como o próprio nome já diz, aos domingos. E ele é organizado pelo Edirone e pelo Gustavo. Muito obrigado a eles aí pela organização, pelo trabalho que eles fazem, hein, organizando esse evento muito especial aqui de antigos aqui de Curitiba aqui. Eu recomendo, se você é de Curitiba ou se você está passando por aqui, ir lá para ver que tem bastante carros antigos lá. O pessoal está se reunindo com várias naves fantásticas lá. E esse carro foi um carro que eu encontrei lá. Registrei essas imagens para mostrar para vocês aí. Bem, se você gostou do vídeo, comente, curta o vídeo, compartilhe com seus amigos, escreva o que vocês estão achando aí, escrevam o que vocês acharam dessa Belina. Um raro exemplar, né, de uma Belina 2 nesse estado, assim, é uma coisa difícil de ver. Eu fico fascinado de ver essas peruas assim, né? E se você não gostou do vídeo, compartilhe com os inimigos e a gente segue aí no canal firme e forte, cada vez crescendo mais. É um agradecimento a todos aí que ajudam o canal de alguma forma. Para falar um pouco sobre esse modelo 82 do Corcel 2, né? E ele já tinha o Corcel 2 que foi apresentado em 77 como modelo 78. Aqui ele já apresentava algumas diferenças da versão original, né, de um modelo 78. Então aqui ele já apresenta as polainas nos para-choques. Foi apresentada uma diferença nos frisos, que existe uma diferença dos frisos para o modelo LDO do modelo L, e o modelo L sofreu uma modificação justamente para 82. Ele não vai até a traseira do carro, né? Ele termina ali perto da lanterna traseira e ele não circula o carro como eram nos modelos anteriores, né? Até 81 você tem esse friso do L, você tinha ele da parte lateral e a parte traseira dele, né, dando a volta no carro. Mas para esse modelo 82 teve essa primeira diferença aí desse friso no modelo L. E também é interessante lembrar que, além dos frisos diferentes ali, quando entrou as polainas, né, no para-choque, no modelo 80, tem modelo 78, 79 sem as polainas. A partir de 80 você tem as polainas e elas têm diferenças do modelo L para o modelo LDO. O modelo L, a polaina é pequena, e o modelo LDO tem umas polainas maiores, zonas, né? Elas são bem maiores. Também para 82 também é interessante comentar, porque o Del Rey havia sido lançado, né, em 81. Então o Corcel herdou algumas coisas do Del Rey, algumas aprimoramentos, né? Inclusive o console, né, ele apresentou um console central em que ele tinha um relógio digital, né, semelhante com o Del Rey, não é igual. O do Del Rey é no teto, né? Ali você tem o Corcel no console. Você tem o ar-condicionado também, que foi herdado do Del Rey, né, que até então o Corcel não apresentava ar-condicionado como opcional. Você tem um câmbio que foi aprimorado no Del Rey, que o Corcel também recebeu esse aprimoramento. Além do console, ele teve algumas diferenças das saídas de ar também, a ventilação mudou, né? Inclusive, acho que por conta do próprio ar-condicionado, né, ele mudou, ele ficou um pouco mais largo, né, esse controlador do ar. E também você tem mais entradas, né? Você tem entradas centrais também, que foram adicionadas, que antes as entradas eram só uma de cada lado. Agora tem uma entrada, tem duas entradas também no centro também, que modificaram para essa versão. Além disso, também foi adicionado também como opcional no L o encosto de cabeça. Inclusive essa Belina do Volney não tem o encosto de cabeça, mas é original assim, porque ele era opcional. Acredito que para o LDO ele era de série, mas ele era um opcional para o L, ele não era de série, esse encosto de cabeça, que foi a primeira vez, né, que foi apresentado o encosto de cabeça para o Corcel. A Ford deu uma boa atrasada nessa quesito de segurança aí pro Corcel e para Belina, né? Aqui na edição de novembro de 81, a Quatro Rodas testou o Corcel, né, que trouxe também algumas novidades para Belina também. E aqui ela relata que foi a suspensão, né, foi recalibrada para o Del Rey e também recebeu esse agrado aí, um melhoramento na suspensão, assim como no câmbio também. Outra mudança também para esse modelo 82 foi o painel. Os mostradores, eles mudaram a grafia deles, ficaram um pouco mais sóbrios, né, um pouco mais simplificados.
do que a versão anterior de 80, 81 ali, tinha um pouco mais de ornamento, né? Então ele ficou um pouco mais simplificado nessa versão 82, como vocês podem ver nas imagens aí. Outra coisa que deixou o painel mais simples também é a ausência daquele adesivo imitando madeira no painel, que haviam tanto no modelo EL quanto no modelo LDO, e que não é mais apresentado mais no modelo 82 adiante. Bem, esse exemplar do Volney, ele é um exemplar, tem uma curiosidade também, que ele é gasolina. Nessa época estava saindo bastante carro álcool, né, pelo incentivo, né, o pro álcool, estava todo aquele movimento a favor do álcool nesse período, e ter um exemplar a gasolina é bem curioso mesmo nesse período. A Abelina nesse período disputava forte entre as peruas, né? Aqui a gente tem maio de 82, né? Na capa da revista Quatro Rodas, aqui um comparativo entre as peruas, né? Aqui você tem a Marajó, que disputava a Panorama, que era a da Fiat, a Caravan e uma perua lançada recentemente também da Volkswagen, que era a Paraty. E mesmo a Paraty sendo um projeto mais moderno, ainda a Abelina aqui ainda estava aguentando bem a concorrência, tinha várias vantagens, principalmente na economia e no espaço, né? O espaço do porta-malas da Abelina era bem bom, baixava o banco, então ele virava um espaço bem bom mesmo. E o motor também, né? Que era um motor bem econômico, que inclusive era uma vantagem bem grande, ainda mais naquele período de bastante crise de combustível, né? A Ford estava investindo bastante nesses modelos para 82, inclusive, além da Belina, você tinha a picape Pampa, que foi lançada também com o modelo 82 e foi apresentada no salão também do automóvel. E também tinha outras variações também, como o Corcel Van, que era chamado, né? Que era uma espécie de Belina furgão. E aqui ainda não havia sido lançada a perua do Del Rey nesse período. A perua do Del Rey, que seria chamada de Scala, né? Que a Ford fez essa diferenciação, né? Entre a Belina do Corcel, que era a Belina mesmo, e a Scala, que era a perua do Del Rey, e que depois virou tudo a mesma coisa, né? Depois, quando o Corcel foi aposentado, a Ford resolveu chamar tudo de Belina e aposentou o nome Scala. Mas aqui ainda era um momento anterior a isso, então a única Belina que era disponível, né? A única perua era a Belina do Corcel. Beleza, pessoal? Eu vou deixando vocês por aqui. Um agradecimento a todos que ajudam o canal, todos que contribuem de alguma forma, que apoiam o canal. Um grande abraço a todos. E seguimos aí para mais Corcéis, Belinas, carros antigos, vídeos de história automotiva, vídeos de eu mostrando o meu Corcel também. O meu Corcel, estou mexendo nas rodas, hein? Ultimamente eu restaurei as rodas na RD Automotiva. Ficou maravilhoso o trabalho deles lá. Eu tô indo atrás das calotinhas e em breve vou conseguir as calotinhas para pôr nele para ficar completo. Vai ficar, ó, show de bola, pessoal. Eu agradeço todo mundo. Então, pessoal, até uma próxima oportunidade, então. Um grande abraço.